Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de hack, galera. Estamos vendo o personagem e hoje vamos trazer pra vocês um sistema bem bacana, galera. Dá uma olhada aí. Vermute de Tech Tier, galera. Isso mesmo, a nova atualização que teve no PC há pouco tempo, no dia 26, pra ser mais exato. No dia 29 houve umas... dia 28, galera, desculpa. Teve umas correções de bug. E vocês podem ver que já estamos utilizando aí, ó, 100% do que a gente conseguiu arrecadar aí. Lembrando que o meu PC não é um PC muito forte, possa ser que eu não consiga rodar aí nos 30 ou 40 FPS, mas estou conseguindo rodar aí a 10 FPS, cara. Então, galera... Dá um like aí, galera. Apoia a série aí que eu tô precisando muito do like de vocês. E lembrando, galera, que tudo isso daí que a gente faz é pra entreter vocês, beleza? Então, galera, eu vou dar uma subidinha aqui primeiro. Já vou mostrar primeiramente aqui. Vocês podem ver, o tigre, ele sobe em qualquer lugar. Isso daqui é uma redoma, galera. Aonde podemos dizer que é uma redoma de proteção. Lembrando que dá pra mim desativar e ativar. Ela é alimentada por elementos, tá? É onde você pode estar colocando os elementos aqui. E ela fica um tempo. Só que, galera, ela tem uma curiosidade, uma particularidade. Ela tem um tempo para ligar, ó. Acabei desativando ela, tá? E lembrando também, galera, que como eu estou próximo aqui dos Bermute, aqui, ó, ele fica aberto, galera. Então eu recomendo, quando vocês fizerem sua base de Bermute de Tech Tier, tenta evitar de fazer construções próximas. Porque, ó, como eu tô próximo aqui, ó, ela abre. Opa, ai, caramba, perdi o tigre, cara. Vamos pegar o tigre aqui de novo. Cadê? Qual que ela subiu? Qual que ela subiu, cara? Aí, pronto, chamei ele. Olha lá, galera, como eu passei próximo, deixa eu chamar o tigre aqui que eu tenho que subir lá em cima de novo, cara. Pronto, deixar ele aí. Lembrando que eu estou jogando no PC, mas essa atualização vai ser disponível sim pro PS4 e Xbox One. Cara, e o Tigre consegue subir em cima da base. Vocês viram aí, né, galera? Ele sobe, ó. Ele sobe. Ele sobe geral mesmo. Se apertar o pulo, ele sobe aonde vocês quiserem. Então, como eu havia dito, esse sistema aqui, ó. O Barrier, né? Que no caso são as barreiras. Você tem uma certa particularidade. Você liga ela, ela tem, ó lá. Ela vai ligar em 5 minutos. Então ela tem 5 minutos pra reativar. Lembrando que se você for raidado, por exemplo, porra, mano, o cara chegou aqui, raidou minha base. Pô, mano, tô na roça, não sei o quê. Cara, não tem o que fazer. Se lascou, você tem 5 minutos. Então 5 minutos. E a proteção dela, vocês vão ver que não é uma proteção muito grande. Cara, eu tinha visto aqui o tigre, ele não sobe somente em árvore, não, cara. Ele sobe em outros lugares aqui. Não sei se ele sobe aqui, não. Vamos ver se ele sobe aqui. Ó, ele sobe, galera, ó, ele sobe também aqui, ó, em cima do Bermute, velho. O bagulho aqui é zica, ele sobe mesmo, não tem essa não. Então, galera, vamos esperar ligar lá. Essa daqui é uma base 100% do sistema Tech Tier, tá? Deixa eu colocar em primeira pessoa aqui pra vocês verem, ó. Tá vendo a porta de Tech Tier? Aonde você entra aqui, abre e tal. E a base é isso daqui, galera. Ela é toda iluminada, não precisa de iluminação interna, né? Aonde você não tem necessidade. Lembrando que saiu longe, fecha a porta. Chegou perto, abre a porta. É a mesma coisa do Bermute, ó. Tá perto, abre. Saiu uma distância razoável. Lembrando que tem que ser uma distância bem razoável, não é qualquer distância, ele fecha. Então, galera, agora é só esperar aqui o sistema aqui ligar. Vamos ver quanto tempo ele vai demorar pra ligar. Eu queria só estar mostrando isso daí pra vocês, os Bermutes e tal, as estruturas no caso, né? E, galera, pra subir aqui contigo, você encosta aqui perto da estrutura e aperta o pulo. Ele já dá o pulo ali e já pega. Quanto tempo tá? 3 minutos. Vamos ver se é qualquer estrutura, galera. Tava louco pra ver isso daqui. Vamos ver aqui se é qualquer estrutura. Ó, encostei perto, seguro o pulo, ele sobe, galera. Lembrando que isso daí é um sistema bem da hora. Ele vai subindo até onde é que der. Agora não sei se ele fica parado na estrutura. Vamos dar uma olhada? Tipo, parar de apertar o pulo, se ele agarra e fica agarrado. Vamos ver? Vamos ver isso daí. Ah, não, galera. Ele só vai e fica... Eu acho que só em árvore mesmo que ele vai pegar e fazer aquele sistema de ficar o tempo na árvore ali. Galera, então, vamos lá ver. Deixa eu vir aqui no canto aqui, apertar o pulo. Vamos ver quanto tempo falta. Beleza, galera. 2 minutos e 46. Vamos dar uma andada por aqui. Deixa eu ver aqui, cara. Vamos ver se a gente acha. E lembrando, galera, que eu estou jogando no PC, por isso que está lagando pra caramba. Vocês podem até falar assim, nossa, Metal, mas tá lagando demais. Cara, infelizmente, meu PC
É isso daí, cara. Meu PC ele não aguenta muito. Eu tava jogando o Ark, eu tava jogando GTA, eu tava jogando outros jogos, mas infelizmente, o que eu posso dizer pra vocês, ele não aguenta muita coisa, né? Ele é bem, bem tranquilão, ele é um PC basicão, é um i3. Eu preciso pelo menos um processador melhor, memória e tal. Galera, 2 minutos e 10. Eu vou ficar até de longe pra vocês verem aqui. Opa, vamos pegar o tigre aqui, vamos pegar o tigre, vamos descer aqui. Eu queria que ele subisse aqui também, galera. Ó, ele não sobe, ó. Ó, ele sobe também, galera, ó. Ele sobe também, sobe em parede, sobe onde é que tiver, cara. Vamos ver ele subindo na árvore aqui, aproveitar o embalo. E ele come, cada vez que ele sobe, é um alimento que ele vai, cara. Vamos ver aqui nessa árvore aqui se ele sobe. Vamos ver qual é que é. Aqui, ó, nas árvores mais finas ele não sobe, galera. Eu acho que é só nas árvores do Redwood ou algum tipo de estrutura. E lembrando, galera, que o Redwood é onde encontra esse tigre, galera. Ele sempre vai ficar próximo do Redwood ali, onde é que vocês vão ver. Galera, tá quase dando tempo aí, deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma aumentada aqui no dano dele. Olha, cara, peguei umas pérolas negras aqui, peguei petróleo. Esse daqui, ó, galera, é o que aquele Amanut, sei lá, solta, galera. Vamos lá. Deixa eu descer aqui embaixo aqui, vamos ver se a gente consegue tá fazendo alguma coisa. Olha, ele não farma, galera, ó. Ele derruba a árvore, mas não farma, tá ligado? É uma pena, deveria farmar pelo menos, já que ele consegue derrubar. Vamos lá. Deixa eu esperar aqui, vamos ver. Vamos ver quanto tempo tá aqui. É um bicho que vai ser bem apelão, viu, galera? Bem apelativo. Olha lá, estamos com 42 segundos. Eu vou estar esperando aqui pra vocês verem ele ativando, tá? E é bem bacana o sistema de ativação dele. E, cara, quanto tem aqui de dano, cara? Nem sei, depois eu vou dar uma olhada ali. Mas, cara, não esquece de deixar aquele likezinho, ajudar a gente na divulgação, porque você tá ligado, precisamos da sua ajuda, galera. Precisamos do seu apoio. Precisamos que você apoie a série. Estamos aí com 20 segundos. Vamos esperar pra ver. E olha a vida, né, o Tech Force aí, ele tem bastante durabilidade, ó, 250 mil de vida tem esse negócio aí. Eu não sei se ele sofre dano conforme ele vai ligando, ou é de boa, vamos ver aqui o que acontece. Deixa eu ver aqui. Vai ligar, galera. Olha lá, ele liga, ele faz a redoma de pra não dar dano. Lembrando que a redoma não é tão grande assim como mostrou no trailer, é uma redoma pequena, tá ligado? É tipo pra proteger, tipo, vamos dizer assim, itens importantes, tá ligado? Agora, se vocês fizerem bastante, ó, vocês podem ver, ó, ela protege, tá? Se vir algum bicho e tentar atacar, não consegue, tá ligado? Não consegue. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar aquele like, aquele favorito. Se inscreva no canal do Tio Metralha. Tamo junto. É nóis. Valeu. Metralha Gamer com mais um vídeo pra vocês.